que é o PT370, um controle universal que funciona com qualquer dispositivo que possa ser detectado pelo seu receptor, como por exemplo, ventiladores de mesa e pedestal, umidificadores, fitas de LED e muito mais. A sua instalação é muito simples, basta plugar o receptor na tomada e conectar o ventilador. Ele também acompanha suporte para a parede.